Bom dia, vlog. Gente, começando mais um vídeo pra vocês. Hoje é terça-feira. Hoje é dia. Ai, tô perdida, gente. Eu vou deixar aqui passando pra vocês que eu tô perdida. Juro pra vocês. São 8 da manhã, agora as crianças estão dormindo. Meu marido saiu pra trabalhar. E ele já deixou o café pronto. Que maravilha. Temos uma pretinha aqui também me esperando. Ela sempre me espera aqui nessa mesa, gente. Eu saí do quarto. Fala, bom dia, vlog. Bom dia, eu sou a pretinha. É muito fofinha. Ai, meu Deus do céu. Vou colocar comida para elas agora. Vou fazer meu vácuo abdominal. Fazer um café da manhã top, que eu não jantei direito, então eu tô com muita fominha. E é isso, gente. Bora pra mais um vlog de rotina. Espero que vocês gostem de acompanhar. Hoje tem um monte de coisinhas pra fazer. Eu vou fazer junto com vocês. Então, bora lá. Olha quem que tá querendo subir. Olha quem tá querendo subir. Então bora, gente, pra mais um vlog no canal. Quem é que quer comer ração? Quem quer comer ração? Eu quero comer ração, mamãe. Eu tô com fome, vamos logo. Eu sei que você quer ração, minha filha. Vou botar pra você. E pra Nina também. Cadê o potinho da Nina? Vamos pegar o potinho da Nina pra colocar comidinha pra ela também. É. A Nina aqui, ó. Oi, pessoal. Eu sou a Nina. Também quero comer raçãozinha, pessoal. Sou Nininha. Né, filha? Calma, calma, calma. Aqui, ó. Pra vocês dois. Vamos comer? Toma. Comidinha. Gente, eu tô descabelada, meu Deus. Mas enfim. Agora eu vou fazer o vácuo abdominal. Depois eu vou beber água. Eu sempre gosto de beber água de manhã em jejum. Então, é uma das coisas que eu sempre faço de manhã, é o vácuo abdominal. Beber água, botar ração para as gatinhas. Então, essa basicamente é a minha rotina quando eu acordo. Eu vou fazer isso agora. Depois, eu vou tomar meu café. Tem café pronto, né? Falei para vocês. Vou só fazer algo para acompanhar. Hoje, eu vou limpar a geladeira, vou limpar esse armário. Preciso organizar a geladeira porque a gente vai no mercado comprar algumas coisinhas. Então, preciso organizar. Comprei uns organizadores para colocar. Então, vou deixar tudo bonitinha. É isso, gente. Bora comigo, vocês vão acompanhar tudo nesse vlog, tá? Bora. Gente, acabei de fazer meu vácuo abdominal. Eu acho que o Nicolas acordou. E sempre quando ele me acorda, ele me chama. Porque ele gosta de ganhar beijo, gosta de ganhar abraço. Então, quando ele não me olha na cama, ele fica gritando. Eu acho que ele acordou. Deixa eu Bom dar uma dia, olhada. bom dia. Bom dia. Tudo bem? Cadê o beijo? Cadê o beijo? Cadê o beijo? Abraço? Cadê? Beijo abaixo. De coitosa de mamãe. Você dormiu bem? Vai, vai, pô. Oi! Olha quem tá tomando café comigo. Eu coloquei dois bolinhos pra Irana Maria, cafezinho com leite. Esse aqui é o meu cafezinho, que delícia. Amo. Vamos tomar café, né, filho? Gente, eu só consigo escovar dente depois que eu tomo café, tá? Porque eu mostrei pra vocês aí, né? Depois que eu tomei café, que eu escovei dente, tem gente que acorda, já escova os dentes, mas eu só consigo escovar o dente depois que eu como,
depois que eu tomo café, tá? Só essa observação pra fazer pra vocês. Já coloquei minha roupa pra treinar, né? Eu não vou pra academia, tô treinando em casa, porque as crianças estão de férias, então não tô tendo como ir pra academia, então eu treino em casa. Só que eu não vou treinar agora, já coloquei já pra ir fazendo as coisas com roupa de treino, porque a oportunidade que tiver de treinar, já treino. Desculpa, gente. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou organizar a geladeira e limpar o armário da cozinha, enfim. Então, tem algumas coisinhas pra fazer. E é isso, gente. Primeiro eu vou começar pela cozinha, que tá bem bagunçadinha a geladeira, o armário. Eu preciso organizar porque se a gente for no mercado, né, já tá tudo bonitinho, ajeitadinho. E é isso, bora. Geladeira suja temos por aqui. Gente, olha a situação da minha geladeira. Meu Deus do céu. Tava muito suja, deu uma relaxada na minha geladeira, né? Já tirei as coisas aqui de cima, agora eu vou tirar as prateleiras pra limpar toda ela por dentro, depois organizar. Vou tirar também os legumes que tá ali na gaveta. Tirar tudo, tudo pra limpar e depois eu mostro pra vocês como é que vai ficar organizadinho, tá? Mas tá assim minha geladeira, gente. Essa geladeira é bem antiga. Essa geladeira é o tempo do meu casamento, 12 anos. Então ela tá bem velhinha. Quando eu tive a oportunidade de trocar, se Deus quiser, eu vou conseguir em breve, mas por enquanto a gente vai usar o que a gente tem. E eu sou muito feliz com essa geladeira. E é isso, gente. Vou limpar porque tá bem suja, né? Meu Deus do céu. Que situação. Jesus. Ai, com uma mão só eu não vou conseguir. Já peguei aqui a esponja e eu vou usar esse multiuso aqui, veja. Pra limpar a geladeira, ele é maravilhoso. Então, eu vou começar a limpar. Agora, vou tirar aquilo ali que eu esqueci de tirar. Tirei só as grades. E tirei aqui os compartimentos aqui da porta. Tá bem suja. As crianças de férias, gente, fica abrindo toda hora a geladeira, mão suja. Não tem como também, né? Mas, bora limpar. Geladeira limpíssima. Olha que maravilha, gente. Tudo limpinho. Agora eu vou organizar. Aqueles amarelados ali não sai, tá? Porque é dela mesmo. Ela tá velha, muito antiga. Aqueles enferrujadinhos ali também não sai, tá? E também a gente mora perto da praia, gente. Então, enferruja tudo. Aí fica assim. Mas tá toda limpinha a geladeira. Agora eu só vou organizar. Ali quebrou na hora que eu fui colocar, ó. Quebrou. Que pena. Mas é isso, gente. Geladeira limpíssima. Lavei aqui os organizadores que estavam na geladeira, então lavei eles pra ficar limpinhos. Aí eu vou só esperar eles secar um pouquinho pra começar a organizar as coisas que vai aqui dentro, tipo leite, iogurte, ovo. Então vou esperar só secar pra eu poder organizar a geladeira, que a geladeira já tá limpíssima. Geladeira limpa e organizada. Olha que maravilha, gente. Esses organizadores ajudam muito. Eu preciso comprar mais dois para organizar ali na parte de baixo. Mas ficou assim, gente. Bem organizadinho, limpinho. Quando a gente for no mercado, né? É só colocar as coisinhas aí no lugar. Ainda tem espaço ali, espaço embaixo. Eu quero colocar dois organizadores ali embaixo para deixar bem mais bonitinho. E é isso, gente. Geladeira limpinha. E agora eu vou organizar esse armário aqui. Sem tripé fica meio difícil de gravar assim direitinho. Então eu vou fazer aqui
É uma gambiarra para poder eu conseguir gravar mostrando para vocês limpando o armário. Eu preciso comprar um tripé urgente, que esse tripé não dá, gente. Que aí eu fico procurando o espaço para posicionar o celular e às vezes o celular cai e não grava, enfim. Mas eu vou tentar aqui gravar para vocês organizando o armário. Ó, tá bem bagunçado, gente. Olha a zona que tá esse armário. Se eu não conseguir gravar para vocês arrumando, depois eu mostro para vocês organizadinho. Mas tá bem bagunçado, ó. Então bora. Gente, eu fiz uma gambiarra para vocês ficarem aí quietinho assistindo eu limpar o armário. Então eu espero que vocês não caiam daí. Vocês estão em cima de um pano, no fogão, enfim. Gambiarra. Então eu vou começar a limpar aqui antes que esse telefone caia, enfim. Bora comigo. Fiz besteira, derramei o fubá todo no armário, gente. Ó, vocês estão com vocês verem, peraí. Eu pensei que ele estava fechado, mas não estava. E saí puxando e fez isso aqui. Derramou toda. Tinha que ser eu. Armário limpo e organizado. Eu preciso até comprar uns organizadores aqui pro armário, gente, porque as coisas ficam assim. Eu não gosto. Eu gosto de ficar tudo organizadinho, sabe? Aí aqui eu vou abrindo também os alimentos. Aí eu vou deixando aqui. Eu preciso comprar aqueles prendedores pra embalagem ficar mais fechadinha, né? Uns organizadores também fica legal. Então eu vou ver isso. Essa parte aqui é a parte que eu deixei livre pra quando for no mercado colocar as coisas aqui. Ali embaixo também organizei. Ali fica algumas formas, frigideira. Ali embaixo também tá limpinho. E é isso, gente. Armário organizado. Agora, quando eu for no mercado, é só colocar direitinho, que já tá tudo limpinho. E é isso. Armário, ok. Agora eu vou fazer almoço, que já são 11h30. Tirei aqui da geladeira pra fazer pro almoço carne moída. Eu vou fazer toda essa carne moída aqui. E eu vou congelar pra deixar, né? Porque a gente não vai comer isso aqui tudo. Aí tirei duas batatas doces, que eu vou fazer um purezinho de batata doce com carne moída, que é uma delícia. Eu amo, gente. Fica muito, muito bom. E deixa eu mostrar pra vocês umas goiabas que a gente tirou ontem aqui do quintal. Tinha bastante. Isso aqui tava cheio. Só que a gente fez polpa pra congelar, pra não estragar, né? Porque estraga muito rápido goiaba. E a gente tirou muita goiaba, gente, esse ano da nossa goiabeira. Ela deu bastante. E deu uma limpada aqui no fogão só por cima. Eu preciso dar uma geral nesse fogão. Ó, tipo, esfregar essas tampinhas aqui que tá um caos. Mas não vou fazer isso hoje porque eu já fiz bastante coisa, gente. Eu tô cansada, confesso pra vocês. E é isso, agora eu vou fazer meu almoço.
Almoço pronto, aqui é a carne moída, o arroz e aqui tem um purezinho de batata doce. Que delícia, gente. Ai, que combinação perfeita, né? Eu não vou comer o arroz é só para as crianças. Eu vou comer só a carne moída com o purê. E é isso, gente. Almocinho pronto. O fogão tava limpinho, já tá sujo. Depois do almoço eu dou uma limpeza e deixo ele do jeito que tava. Mas é isso. Almocinho simples, mas muito gostoso, feito com muito amor. Montei aqui meu prato. Purezinho com carne moída. Delícia. Bom apetite. Gente, eu almocei e fiquei enrolando na cama. Quase que eu dormi. Tá um friozinho bem gostoso, então tá pedindo cama, filme, pipoquinha. Então vou aproveitar e vou treinar agora enquanto bateu a coragem. Minha barriga tá um pouquinho inchada, gente. Eu comi mais do que não devia no final de semana, então tem que correr atrás do prejuízo. E é isso, bora! Gente, tomei banho. Agora, o que que eu vou fazer? Agora são 3h30. Vou fazer o quê? Uma pipoquinha pra gente. Vou ver um filme. Porque o tempo tá pedindo. O tempo tá pedindo pipoquinha, tá pedindo filme, tá pedindo cama, gente. Tá bem um friozinho. Tá caindo uma chuva bem fraquinha. Só não coloquei casaco ainda porque tá tão frio. Mas já gazelei o Nicolas, ó. Pula, pula, pipoquinha. Pula, pula, sem parar. Pula, pula, pipoquinha. Pra o quê? Esqueci. Fala aí. Eu esqueci a música. Pra você crescer. Mãe, ei, ei, eu pedi a